As primeiras semanas do ano foram marcadas pelo calor intenso no Rio Grande do Sul. O estado sofre com temperaturas elevadas, acompanhadas da estiagem. A onda de calor atinge toda a América do Sul, que há 2 anos sofre a influência do Laninha, um fenômeno natural que provoca diminuição no volume de chuvas. A onda de calor que nós estamos passando agora, nesse período de verão, né, ela está associada com alguns fenômenos de tempo, né, que ocorrem lá no Oceano Pacífico, né, são sistemas de bloqueio. Esses sistemas de bloqueio, eles agem como se fosse um escudo, desviando as ondas atmosféricas que produzem essa intermitência entre chuva, calor, frio, períodos mais quentes, desviam esses sistemas lá para o sul da Argentina. Então, numa persistência de dias consecutivos de tempo seco, né, a gente acaba por experimentar uma elevação, uma suba da temperatura que é extremamente sentida pelas pessoas, né? O calor na América do Sul pode sim estar relacionado com o aquecimento global, é o que afirmam os cientistas do clima. A maior frequência de eventos extremos, como ondas de frio, chuvas ou secas, também é consequência das ações humanas. Com a chegada de um desmatamento de milhões de hectares, como nós viemos observando, a gente muda a transferência de água para a atmosfera. E são as árvores, os biomas da Amazônia que transferem volumes gigantescos de água e o escoamento transporta para a nossa região. Agora, quando a gente corta essa bomba, esse bombeamento natural da água, né, a gente começa a observar uma diminuição no aporte de umidade para a região sul. Então, isso pode já sim ser, né, tem grande possibilidade de ser, já um efeito direto, né, da mudança do homem no uso e cobertura dos solos. O clima do planeta Terra sofre variações que são naturais. Mas diante de um cenário de mudanças climáticas, os eventos extremos podem ser amplificados e potencializados. Uma coisa é a variabilidade climática, no qual toda hora bate na nossa porta, né? Então, esses eventos extremos de onda de calor, de seca, de chuva, de enchente, de frio, eles ocorrem naturalmente no nosso clima, porque existem essas variabilidades climáticas, como eu acabei de citar, essas três. Na realidade, a variabilidade climática ela vai sempre ocorrer, seja para mais ou para menos chuva, mais quente, menos quente. Só que, diante de um cenário de aquecimento, esses eventos extremos eles podem se amplificar, seja em frequência, intensidade ou duração. Então é isso que a gente tem que se preocupar. É improvável que se consiga reverter o cenário de eventos extremos nos próximos anos. Mas para os especialistas, há algumas ações que podem contribuir na preservação do meio ambiente e desacelerar a elevação da temperatura. Já por muitos anos também, a comunidade científica vem apontando, né, a necessidade da conservação dos biomas e o mantenimento desses sistemas, né? De fato, é que nós precisamos nos adaptar, tentar recompor o máximo possível os sistemas já danificados, inclusive numa escala local, né, ter um desenvolvimento mais sustentável. Pensando numa escala mais longa e na escala planetária, a gente poderia pensar no controle das emissões de gases de efeito estufa, no controle de desmatamento, de queimadas, mas numa escala mais localizada, regionalizada, a gente tem que pensar justamente na questão da preservação e da conservação dos nossos biomas, das matas ciliares, para justamente a gente conseguir manter, né, o planeta e o clima em equilíbrio, em um certo equilíbrio.